Hoje é segunda-feira por aqui, dia de começar a semana, começar as coisas, juntar energia, né, pra encarar a semana. E hoje eu queria fazer uma coisa que eu prometi pra vocês já há muito tempo e que eu tava enrolando pra fazer. Como eu já comentei, até chegar nesse momento aqui, digamos que eu tô agora, em que eu dou um bom dia pra vocês e realmente, assim, oficialmente começo a fazer o vlog do dia, muita coisa já aconteceu por aqui. O meu dia começa bem sonolento e a única coisa que eu consigo comer é uma maçã. Mas eu ainda tô dormindo, sabe? Depois a gente desce pra academia. E aí eu corro por uns 40, 50 minutos. Depois eu faço alguns outros exercícios, na maioria das vezes remo. Volto pra casa, tomo meu banho e 3 vezes por semana eu uso essa toalhinha esfoliante. E depois eu aplico uma máscara de colágeno. Aí que vem mesmo o meu café da manhã. Normalmente eu tomo um shake de proteína vegan. E o meu segredo, eu adiciono 1 xícara de café solúvel. Então, como vocês viram, eu não acordo assim já maquiada, pronta pra trabalhar e tal. E nem com essa energia toda. Eu demoro assim realmente um tempo pra eu acordar, pra realmente eu estar disposta a fazer as coisas. Mas assim, fui aprendendo a preencher esse espaço que eu ainda tô dormindo, ainda tô meio sonolenta com alguma coisa pra... digamos, pra já ir aproveitando o tempo, né? Mas agora que, digamos, o dia começa de verdade. Aí agora eu venho aqui pra minha mesa e aí que eu começo a trabalhar. Agora que eu já tô, digamos, acordada. E aí o que eu faço, a primeira coisa que eu faço é arrumar a minha mesa todinha. Porque eu sou a pessoa mais bagunceira do mundo. E além disso, eu sou uma bagunceira chata, porque eu sou uma bagunceira que não gosta de bagunça. Bagunça me incomoda na mesa. Impressionante, assim, de manhã tá assim tudo bagunçado, eu venho, arrumo tudo bonitinho. Porque eu vou deixando, eu não sei como acontece, eu vou deixando as coisas aqui em cima, elas vão ficando, não sei. Pego tudo, arrumo tudo direitinho e sento pra trabalhar. Quando chega no fim do dia, isso aqui tá tudo bagunçado do mesmo jeito. Eu não sei o que acontece, eu devia deixar uma câmera aqui filmando o dia inteiro pra eu ver como é que eu faço pra bagunçar tanto, mas enfim. Então agora eu vou juntar tudo que eu acumulei aqui em cima da mesa, vou arrumar e aí sim eu vou começar a trabalhar. Aí então eu abro a minha agenda pra ver o que eu tenho pra fazer durante a semana. Normalmente, na sexta-feira, no final do dia, eu venho e faço a minha agenda da semana. Se é muito corrido, eu faço na segunda de manhã, antes de começar tudo. Mas eu não gosto de fazer na segunda. Eu gosto de fazer... Ai, barulho da máquina de lavar. É, lava-louça, acho que não vai me deixar falar muito. Mas eu prefiro começar já a segunda, já com tudo organizado, do que... fazer agenda na segunda. Então, assim, eu gosto de rotina, eu sei mais ou menos o que eu vou fazer durante a semana, eu tenho planejado, assim, cada dia tem mais ou menos as mesmas coisas pra fazer, nas segundas eu faço tal coisa, na terça e tal. Eu gosto mesmo, assim, de olhar, porque às vezes tem alguma coisa diferente que eu não lembro e tal. E mesmo que as minhas manhãs não mudem tanto, eu uso as manhãs pra editar vlog e editar o blog, normalmente são as únicas coisas que eu faço de manhã. Eu gosto de, mesmo assim, antes de começar a ver o que eu tenho pra fazer durante o dia, até mesmo pra se eu precisar adiantar alguma coisa, já me preparar, já saber o que, que eu vou fazer durante o dia. Então eu sempre faço isso, olho a agenda, vejo, priorizo, vejo o que eu vou fazer primeiro e tal, pra depois sim, realmente começar a trabalhar. Então agora que eu já tenho tudo pra fazer, chegou a hora de editar o vlog. Hoje o dia tá bem bonito. Olha só as cores da água. Que lindo hoje. Tem muita gente andando de bicicleta na ciclovia hoje. Muita gente. O dia inteiro tá mó tráfego aqui.
Primeiro eu refoguei a cebola com os pimentões. Então eu adicionei o alho, o tempero, a farinha de trigo, uma xícara de água, o caldo de vegetais, o feijão, o milho e deixei cozinhando por uns 10 minutos. Ao final, eu adicionei o leite e o suco de um limão. Fiz torradinhas com as tortilhas e servi junto. Finalizei com o coentro por cima. Música